Enquanto chove lá fora, Sofia aguarda a chegada de Roberto, que irá levá-la para jantar. Roberto chega e dá o sinal para que Sofia saia. Sofia caminha até a porta e acena para que Roberto aguarde. Enquanto isso, no carro, Roberto, animado, coloca uma música para acompanhá-los o caminho até o restaurante. Someday, when I'm awfully long. Sofia abre a porta do carro e cumprimenta Roberto com um singelo beijo no rosto. No caminho até o restaurante, a intensidade da chuva aumenta e causa preocupação em Roberto, que mal enxerga a estrada. O inesperado acontece e, por um descuido, Roberto perde o controle do carro. Roberto e Sofia se olham pela última vez e se deixam levar pela morte.